Após 1823, o governo norte-americano lançou uma política de intervenção externa, que se tornou mais explícita no governo de Theodore Roosevelt, como forma de deter as intervenções europeias, principalmente britânicas, no continente americano. Essa doutrina foi apelidada de Big Stick, que significa grande porrete. O termo foi emprestado de um provérbio africano, que diz: fale com suavidade, mas tenha um grande porrete à mão. Deixando bem claro que o poder para retaliar estava disponível, caso fosse necessário. Essa doutrina estabelecia o direito do governo norte-americano de intervir militarmente nos países da América Latina, sempre que os interesses dos Estados Unidos estivessem em jogo. Foi o que aconteceu, por exemplo, no caso da construção do Canal do Panamá. O país que hoje denominamos Panamá era parte do território da Colômbia. O governo dos Estados Unidos financiou a independência do Panamá para, em troca, construir ali um canal que representaria um grande negócio para a economia norte-americana, reduzindo a distância entre as costas leste e oeste dos Estados Unidos. Antes, as mercadorias tinham de ser transportadas em longas viagens de navio, contornando a América do Sul, ou de trem, cruzando o território dos Estados Unidos de uma costa a outra. A partir da primeira década do século XX, em vez da força militar, os norte-americanos passaram a utilizar a força econômica para impor sua dominação na América Latina, comprando favores dos políticos latino-americanos. As elites financeiras e industriais dos Estados Unidos obtiveram muitos dos benefícios econômicos que desejavam dos governos da América Latina. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender o que foi a política norte-americana de intervenção externa, conhecida como Big Stick. Muito obrigado por você ter assistido, um grande abraço, fique com Deus!